giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me feel lighter. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Não sei que horas vocês vão estar assistindo esse vídeo. Espero que vocês estejam todo mundo bem, porque aqui em casa tá tudo bem, graças a Deus. Mostrei pra vocês aí, gente, no início do vídeo, tá chovendo. Amanheceu chovendo, pra mim não ia chover. Mas, gente, ó, tava um pouco nublado, um pouco com estrela. Então, como tava com estrela, eu achei que não ia chover. Aí só tirei algumas roupas do tempo, botei na varanda. E as outras roupas, gente, eu deixei ali. E não é que choveu e molhou. Mas tá bom, né, gente? Fazer o quê? Foi pouca roupa. Depois eu vou tirar daqui e botar na varanda pra poder secar. Deixa eu mostrar pra vocês. É, gente, foram essas daqui que molharam, ó. Molharam as sungas do meu filho, as cuecas. Então vou ter que tirar daí e colocar na varanda. Mas essas daqui já estão debaixo da varanda. Inclusive, só estão geladas. Daqui a pouco eu recolho elas, porque agora tá às 7 horas da manhã, gente. Gael ainda tá dormindo. Aí essas daqui eu tinha botado na varanda ontem. Então, Gael ainda tá dormindo. Já fiz a mamadeira dele aqui, ó. Minto pra vocês. Quem fez foi Chay, né? Antes de trabalhar. Ela fez a mamadeira, deixou aqui. E ele tá dormindo. Não deu pra vocês verem, não, mas ele tá dormindo. Agora eu vou tirar essa carninha aqui, ó, pra poder descongelar pro almoço. Tá congelado, ó, gente. É, isso daqui é carré. Aqui nós falamos carré, mas outros lugares por aí falam bisteca. Então cortei, gente, o carré ou a bisteca, né, em tirinha bem fininha. Temperei, né, um monte. Aí vou usando, usei, é, eu fiz ontem pro almoço. E sobrou esse daqui. Vou usar no almoço de novo hoje. Vou deixar aqui descongelando. E o que eu for fazendo por aqui hoje, vou estar mostrando pra vocês. Porque sei que vocês gostam, né, gente? Eu também gosto de assistir o vídeo do pessoal, gente. Gosto de assistir a vida da pessoa. Gosto de ver o que a pessoa faz, o que a pessoa não faz, né? Eu gosto, gente. Gosto, gosto mesmo. Então, se eu gosto, eu sei que também tem muita gente que gosta. Vou botando aqui mais um cafezinho. Sei que tem muita gente que gosta, né? Então, bora lá para mais um vídeo, gente. Que Deus nos proteja sempre. Aqui, gente, eu vou só dar uma limpezinha no fogão. Só limpar o fogão mesmo, porque ontem eu lavei essas grades aqui, ó. Lavei essas grades, lavei as boquinhas. Então, só o fogão mesmo que sujou da janta, aí eu vou lavar. E vou arrumar minha cama também. Olha a bagunça. Eu acabei de acordar, né, gente? São 7 horas da manhã, ó. Tem uma baguncinha aqui, ó. Só a cama mesmo muito desarmada, essa roupinha aqui no chão. E é isso. Aí eu vou arrumar também e vocês vão me acompanhar. Olha, pessoal, quem acordou todo descabelhado de vovó. Tá vendo o vídeo, gente, que ele não viu ainda, ó.
O vídeo lá da cachoeira. Ele fica assim, ó, em pé. Não pode. Eu boto ele sentado no sofá e ele sai. Ele fica em pé olhando, ó. Aí ele fica falando: titia, titio, vovó, mamãe, vovô. Né? Da Pepeta. Fala: oi, gente. Eu acordei agora. Fala aqui com o neném, com o pessoal. Lucas. Gente, eu codei, gente. Eu tô vendo agora o vídeo que eu não vi ainda. É. Nem amor, com esse cabelo. Todo bagunçado. Todo bagunçado. Só voltei não, já foi trabalhar. Vovô já foi trabalhar, mamãe. Tu perdeu a hora hoje. Tu acordou tarde. Você acordou Mamãe, 7h30. mamãe, É, a mamãe. Olha lá, aí tá vendo a mãe dele e tá falando: mamãe. Vai beber seu leite não, neném? Vai mamar não? É, mamãe. Mamãe. Não pode colocar a mão na tela da televisão, gente. Ele fica falando mamãe, fica querendo a mamãe, porque a mamãe tá trabalhando, né? Aí ele vê, ó, a mãe dele ali de verde, ó. Vai ficar mamãe. Ah, ela comia aquela mamãe. Olha o cabelo. Ai, gente. Gente, o tempo tá de chuva, mas mesmo assim, ó, varri tudo aqui e joguei água. Então tá, esse carrinho de Gael tá ali pra ele não subir pra escada. Aí tá assim, ó, bem limpinho, varri tudo e molhei, ó. Mesmo com esse tempinho de chuva, ó, tudo limpinho, ó.
Nós, donas de casa, sempre tem alguma coisa para fazer, né, gente? Sempre tem. A gente para de fazer as coisas depois do almoço para sentar um pouco, descansar, mas tem coisa para fazer. Eu tenho dias que eu faço minhas coisinhas assim de manhã, depois do almoço não faço mais nada. Gael tomou um banho, mas já tá todo sujo. Daqui a pouco eu vou ter que tomar outro banho para poder almoçar e dormir, né, Gael? Comendo salgadinho. Quer mais salgadinho? O Gael já tá almoçando, né, Gael? E agora eu vou fritar carne pra gente poder almoçar. Gente, agora eu tô terminando de fritar carne aqui pra gente poder almoçar. Gael já almoçou e já dormiu. Agora só falta a gente mesmo almoçar. Aí, gente, ó, já botei meu almoço, uma coisa bem simplesinha mesmo. Só um arroz, feijãozinho e a carnezinha frita. Aí à noite que eu faço comida fresca, gente, porque o marido leva marmita, então tenho que fazer comida fresca. Aí eu faço comida fresquinha à noite na janta. Aqui já tirei a carne para descongelar para janta também, ó. Eu gosto de tirar cedo, gente, e botar assim em cima da pia e ir descongelando. Aqui já peguei um pacote de feijão para poder lavar ele daqui a pouco, né? Para cozinhar para janta também. Aí na janta eu vou fazer essa carne aqui, ó, com batata. Aí já não vou filmar, né? Então agora eu vou almoçar. Gente, já almocei, já descansei, dormi um pouco. Gael já até acordou, ó. Tá aqui comendo, né, Gael? Ele acordou, tá aqui comendo, né, bebê? É 3h20 da tarde. Aí agora eu vou lavar essa loucinha aqui, ó. Olha como fica a pia após o almoço, né? Olha quantas panelas. Eu sempre faço almoço lavando louça, né? E mesmo assim, no final, ainda tem um louceiro para lavar, né, gente? Mas faz parte. Significa que nós temos nosso, o quê? O nosso alimento, né? Então, bora lavar essa louça rapidinho. Já já vocês vão ver a pia limpa, limpa, limpa. Então, minha gente, ó, já lavei a louça todinha, ó. Tá aqui, ó. Lavadinha.
Vou deixar essas panelas aqui mesmo. Não vou secar a louça, vou deixar aqui. Daqui a pouco eu vou usar essas panelas mesmo. E o feijão, gente, eu lavei e deixei aqui um pouco na água, né? Daqui a pouco eu coloco ele pra cozinhar. Então, louça lavada com sucesso. E eu dormi, gente, dormi um soninho tão gostoso da tarde. Um tempão que eu não durmo à tarde, gente. Almocei, aí começou a chover. A Gael dormiu, né? Como vocês tinham visto. Dormiu, almocei, botei o prato aqui, ó. E fui dormir, gente. Dormi, acordei 3 e pouca. Muito bom, né? Às vezes a gente se dá um luxo, né? Um luxo de dormir um pouquinho à tarde com a pia cheia de louça, né, gente? Então, gente, gratidão por ter vocês aqui. Vou encerrar mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né, gente? Que Deus abençoe todos, todos vocês. Até o próximo vídeo.